olhando, sou caipira entrando na sua televisão. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Uma desse amor me mata o ciúme. Te caço, mas os meus sonhos de noite te beijo, te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba nem tira. Melhor amar na verdade que amar na mentira. Ainda ontem chorei de saudade, carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Gostoso, gente, que moda linda, tamo começando, sou caipira, agora vai vir muita prosa boa, olha, vai vir Jornal do Mato, vai vir a receita da minha mãe, tem mais moda, então todo mundo fica ligadinho com eu aqui, que pra gente se divertir, olha lá, isso mesmo, tô vendo vocês, a família sentada aí, olha que lindo, vamos continuar então? Oi, gente, continua. Ai, meu Deus, mas que foi, menino? Meu Deus do céu, que é isso? Ai, meu Deus, que foi? Karma, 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 filho, karma, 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 filho, respira. Qual é que é seu nome? Henrique. Ai, e que foi? O que tá acontecendo com você, menino? Eu tô perdido. Ai, que dó, eu tô perdido. Quer ajuda? Não se preocupa. Eu quero ajuda. Eu tô aqui pra ajudar você. É, vou ajudar você a se encontrar. Peraí, já sei. É, com quem você mora? Com os meus pais. Ah, tá. É. E os seus pais moram onde? Comigo. Ah, tá bom. É. E onde vocês moram tudo junto? Em casa. Ah, jura? É. É. E onde fica a sua casa? Do lado do meu vizinho. Ah, tá. E onde raios que mora o seu vizinho? Se eu falar, o senhor não vai acreditar. Ah, eu vou falar que eu vou ajudar você. Do lado da minha casa. Ah, menino, vai continuar perdido. Ô, meu amigo, ô, minha amiga, vocês que estão aí com essa carinha triste, sabe quem é o grande vilão dessa sua carinha? Pode ser o seu colchão. Tá na hora de você jogar o colchão velho fora e adquirir o Sleepstar. Você que tá sofrendo aí de insônia, dor nas costas, bico de papagaio, dormência na perna e na mão,
má postura e tantos outros males que afligem o seu corpo, você pode resolver tudo isso adquirindo já um Sleep Star. E é só ligar para o nosso telefone 0800-700-8000. 0800-700-8000. E você vai adquirir um colchão Sleep Star que tem pastilhas com 8 tipos de terapia, antifungo, antibactéria, antiácaro e faz até massagem. E na compra de um Sleep Star, você ganha 2 travesseiros para você dividir com alguém que você ama. Liga agora, 0800-700-8000 e mude as suas noites de sono para sempre. Eu já mudei as minhas. O colchão de uma vida nova. Olá. Estamos começando mais um Jornal do Mato. Mulher vai dar queixa no Procon, pois há 5 dias está ligando para o 0800 a cobrar e a ligação não é completada. Na Espanha, homem virgem de 36 anos é pai de 13 filhos. Bandido rouba carro para impróprio julgamento. Durante rebelião numa cadeia, os guardas fecharam todas as saídas, mas os presos fugiram pela entrada. E agora nós vamos direto com o Rogério Domiciano numa reportagem muito interessante. Parece que houve uma epidemia de pulgas. É isso mesmo? É isso mesmo! Olha, o tempo está até meio chuvoso aqui, mas a gente não poderia perder essa entrevista de hoje, essa reportagem, até mesmo porque é um fato de saúde pública. É, parece que existe uma epidemia de pulgas. É isso mesmo. É, vamos falar aqui com o seu Pedro Branco. Com o senhor que ouve esse caso, não? Ah, é comigo mesmo. Na verdade, não é só comigo, não. É também com o meu cachorro aqui. É o seguinte, eu trabalho pro coronel Pedro Arcante, sabe? Aí o coronel me chamou um dia lá muito bravo. Falou assim, ô Pedro Branco, você não me deixa mais seu cachorro entrar na minha casa. Tá cheio de pulga. Aí eu falei, tá bom. Mas daí, esse é o faro, né? Esse é o faro, meu cachorro. O que que o senhor fez depois disso? Ah, filho, depois disso eu olhei bem pro faro, olhei pra cara dele, fiquei bravo, falei, olha aqui, faro, você não me entre mais na casa do coronel, tá bom? Porque lá tá cheio é de purga. Depois dessa, voltamos ao estúdio. Desculpa, já voltamos. Então, realmente deve ter sido um fato, e foi realmente um fato, de uma grande epidemia de pulgas, né? É, a pulga, ela realmente nos consome. Bom, mas você desculpe os problemas técnicos, mas por conta disso, nós estamos encerrando mais um Jornal do Mato. Uma grande pulga pra você. Cachaça boa não abro mão. Comigo briga tem que ser no braço. Só obedeço essas ordens do coração. Tudo que vem na cabeça eu faço. Já montei cavalo bravo. Conquistei muitas mulheres. Dei a volta pelo mundo. Acredite se quiserem. Pra chegar onde cheguei, abri mão da vaidade. E passar o que passei. Tem que ter força de vontade. Não me arrependo do que fiz. Faria tudo de novo pra chegar até aqui. Sorri e cantar para o meu povo. Vamos dar as mãos, 1, 2, 3. Quem errar o passo perde a vez. Vamos dar as mãos, 1, 2, 3. Quem errar o passo perde a vez. Quero ouvir todos cantando. E quem desafinar de outra vez. Vamos dar as mãos, 1, 2, 3. Quem errar o passo perde a vez. Vamos dar as mãos, 1, 2, 3. Quem errar o passo perde a vez.
criança boa, não abro mão. Comigo briga tem que ser no braço, só obedeço as ordens do coração. Tudo que vem na cabeça eu faço, já montei cavalo bravo. Conquistei muitas mulheres, dei a volta pelo mundo. Acreditem se quiserem, pra chegar onde cheguei. Abri mão da vaidade e passar o que passei. Ter força de vontade, não me arrependo do que fiz. Faria tudo de novo pra chegar até aqui. Sorri e cantar para o meu povo. Vamos dar as mãos, um, dois, três. Errar o passo, pede a vez. Vamos dar as mãos, um, dois, três. Errar o passo, pede a vez. Quero ouvir todos cantando e quem desafinar de outra vez. Vamos dar as mãos, um, dois, três. Errar o passo, pede a vez. Vamos dar as mãos, um, dois, três. Errar o passo, pede a vez. Quero ouvir todos cantando e quem desafinar de outra vez. Abordar você assim, você tava vendo eu olhando você, você deve estar pensando. É, eu vi a senhora olhando mesmo, mas é. A senhora me conhece? Não, não conheço, não. Tá. É que você é muito parecido com meu filho. Ah, é? É. Olha só. Mas, infelizmente, ele já faleceu, sabe? Ah, meu sentimento, viu? Qual o nome da senhora? Georgette. Ô, dona Georgette, meu sentimento, viu? Tá bom. Tá bom? Tudo tá de bom pra senhora, viu? Eu posso te pedir uma coisa? Pode, pode. Se eu puder, se tiver ao meu alcance. Você me dá um abraço. Ô, dona Georgette, imagina, claro. A senhora não chora com a senhora também, né? É. Não, mas a senhora fica tranquilinha, tá bom? Tá bom, tudo de bom pra senhora, viu? Eu posso pedir outra coisa? É, não, então pode, se tiver a minha alcance, quer outro abraço? Não é outro abraço, não. A hora que eu estiver no caixa, certo. Eu vou ir embora e vou falar assim pra você, tchau, filho! Tá. E você responde assim, adeus, mamãe! Tá, mas vai fazer a senhora feliz? Meu filho falava isso pra mim. Eu vou falar assim, adeus, mamãe! Isso. É isso que a senhora quer? É. Tá bom, eu faço pra senhora, tá bom? Mas a senhora já tá indo embora? Que eu também já tô indo embora. Ela já tá indo? Tô indo. Ah, então tá bom, então, viu? Pode deixar, só vou pegar uma coisinha, a senhora pode ir lá pro caixa, tá bom? Terminar de pegar a cebola. Tchau, filho! Adeus, mamãe! Olá, boa noite, boa noite, boa noite. Você tá bom, filho? Passa aí, por favor, pra eu ir. Aqui eu vou levar só um, deixa eu perceber. Aqui, vamos lá, vamos lá. Quanto deu? R$1.000, senhor. O quê? R$1.000. R$1.000? Rapaz, mas eu tô levando um, dois, três, quatro produtos. Como é que vai dar R$1.000 um trem desse aí? Não, mas tem a compra da sua mãe. Ela falou que o senhor ia acertar comigo. Dancei. Parvada velha. Tudo bom? Olha, hoje nós vamos fazer uma receita bem caprichada. Quem pediu foi o Tonho. Ai, mamãe, faz um feijão tropeiro pra mim. É uma delícia, todo mundo vai adorar. Primeiro, então, vamos aos ingredientes. Olha, 1 quilo, né, de lombo de porco. Nós vamos pegar também 1/2 quilo de farinha de mandioca torrada. Alho picado, cebola picada, também isso é uma delícia, eu adoro. 250 gramas de
muito oncinho do porquinho. Ai, que delícia. Cheiro verde. Ah, também 1 quilo de feijão. Sal a gosto, é claro. E uma pitadinha de açúcar que a gente vai usar. Primeiro, nós vamos fazer o nosso toicinho. Vamos pegar aqui o toicinho. Vamos... Ai, olha o barulhinho, ó. Coitadinho do porquinho. A gente vai deixar ele. Nesse processo, como é uma receita que ela... A gente tem que fritar, depois separar. Então a gente acaba usando, é claro, várias panelas. Depois eu trabalho pra lavar, né? Mas bota os filhos aí pra lavar depois, que vocês, filhos, têm que ajudar em casa também, tá bom? Aí a gente vai deixar aqui ele ficar bem fritinho. Bom, gente, eu já reservei, né, o toicinho. Agora já coloquei aqui, ó, um pouquinho de... Ai, meus olhinhos. Ai, ai. Coloquei uma cebolinha. Vamos colocar um pouquinho mais pra ela poder durar. Tá bem linda. O que que já coloquei um pouquinho? Vou colocar o alinho. Ai, chorando hoje. Tá vendo as lágrimas nos meus olhos? Aí, aqui pra dar uma temperadinha. Bom, o lombinho, pra ele ficar mais bonitinho, douradinho, a gente vai pegar o açúcar. Deixa eu ver se esse é açúcar. Ai, não, esse é o sal. Os dois são branquinhos, né? Aqui. O suquinha. E olha como é que já tá ficando lindo. Agora a gente pega... Ai, que cheiroso. O lombo. Lombinho. A gente vai... Delícia! Que delícia! Agora a gente mexe bem. Deixa bem douradinho. E depois que ele ficar dourado, é claro, a gente também reserva. Olha, gente, olha. Então agora já, né, adiantando, é claro, eu já coloquei o toucinho, já coloquei o nosso lombinho aqui. E agora a gente vai misturar o restante. O feijão que já está cozido, que a dona de casa já sabe, a gente vai misturar aqui, ó. Eu adoro feijão. Mas às vezes comer muito feijão também, vocês já sabem, né? Sempre sai um gásinho. O feijão dá gás na gente. Mas é muito bom, né? Aqui, a gente vai misturando aos poucos. Ai, quero colocar um salzinho pra dar um temperinho. Aqui. Aí, vou colocar bonitinho, ditinha. Aí. Aqui. Aí você tempera do jeito que você acha melhor em casa, né? A farinha. Colocando aos poucos também, né? Aqui, ó. Né? Vamos mexendo. Deixa eu dar uma mexidinha aqui. Como tá cheiroso! Que delícia! Vamos colocar mais. Isso! Nossa! Que bagunça! Desculpa, gente. Nossa, agora tá... Cheirou um pouco de queimado agora a farinha. Mas, né, você dono de casa, não faça isso. Bom, aqui agora a gente vai misturar tudinho, enquanto eu vou dar uma organizada aqui, uma limpadinha melhor, reloginho, já que eu mostro o prato prontinho pra você. Olha, gente, olha, coloquei numa panela de barro, coloquei umas couves aqui também pra finalizar. Agora a gente vai finalizar bonitinho aqui, olha. Um pouquinho de cheirinho verde, põe um detalhinho aqui, olha, bem bonitinho no meinho. Olha como é que ficou lindo. Tá prontinho, agora a gente põe, eu já até fiz um arrozinho porque eu adoro. A gente põe aqui com um pouquinho de arroz. É só saborear. Semana que vem a gente volta com muito mais receita. Ai, dá água na boca. Ai, espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Mais uma vez, muito obrigado, Brasil. Oi, gente!
gente, é eu mesmo. Tô aqui pra dar uma dica especial pra você. Deixa eu fazer uma pergunta. Como é que você tá aí do outro lado? Você tá andando com dor nos peitos? Você anda com dor de cabeça? E a memória, como é que tá? Tá fraquinha? Ah, gente, para com isso. Vamos cuidar da saúde. Ômega 3 da Neoplant é o ômega 3 mais completo do mercado, gente. Você precisa de qualidade de vida. Então ligue agora. 0800 025 76 11 e peça o seu ômega 3 da Neoplant. E também você tá aí, ó. Vai prevenir sua artrite, artrose, osteoporose, gente. Então não perca. E tem muita promoção pra você. Mas tem uma dica especial também do meu compadre Teodoro. Meus amigos, quero falar do ômega 3 da Neoplant. Ele é um complemento alimentar. Você que trabalha muito como eu, precisa realmente de um produto como o ômega 3 da Neoplant, esse que eu uso e recomendo para todos vocês. Olha, eu uso um de manhã e uma tarde. Já basta para mim. Já fico descansado, já fico tranquilo. Ômega 3 da Neoplant, esse a gente garante. Ligue agora. Tá vendo só, gente, não falei? E além do que, se você comprar um kit família com 5 potes, você leva um CD de eu, Toninho Prado. Você é aposentado? É pensionista? Tem desconto especial, liga pra nós. O quê? Ah, só cartão de crédito? Que isso? 12 vezes sem juro. Quer pagar à vista? 50% de desconto. Então liga agora. 0800 025 7611. Ômega 3 é da Neoplant. Se é Neoplant, a gente garante. Vou chamar de bola. Caramba! Acho que tá bom, hein? Não, será que já tá? Ah, olha o que nós já fizemos aqui, compadre. Olha que beleza. Juntamos tudo aí. 4 dias. 4 noites, ó. Cavando aqui. Seu lago vai ficar lindo. Eu vou falar um negócio pra você. Ah. Se nós contar por aí que nós fizemos tudo isso aqui sozinho, ninguém vai acreditar. Ah, não vai acreditar mesmo. Não vai mesmo. Não vai acreditar, pai. É do meu. Parabéns. Bonito, obrigado. Parabéns. Tá lindo mesmo, viu, compadre? Agora é só farta e encher d'água. Bom, eu vou fazer o seguinte. Preciso descansar um pouco também. Vou ali tomar um café e já volto. Tá bom, obrigado. Fique com Deus. Obrigado. Meu coração vira brasa quando ela passa lá em casa pra buscar água na bica. Só nós dois, a bica d'água tem momento perigoso. Se o seu pai descobrir, o nosso amor se complica. Meu coração vira brasa quando ela passa lá em casa pra buscar água na bica.